Fala aí galera, DG Gameplays aqui pra mais um vídeo. Estamos iniciando aqui mais um vídeo de GTA San Andreas. Hoje eu tô trazendo um mod pra vocês muito legal, como vocês viram no início do vídeo. E tem um corno aqui na minha cidade soltando fogos. Olha lá, ó, ele tá soltando fogos pra atrapalhar. Fala assim, eu vou soltar fogos porque tem aquele moleque magrelinho que mora ali em cima, que eu vou soltar fogos pra ele ficar nervoso. Ele deve estar gravando nesse momento, então eu vou soltar os fogos pra atrapalhar o vídeo dele. Eu acho que é isso que ele tá pensando. E ele tá soltando uns fogos, galera, que tá meio atrapalhando o vídeo. Mas vocês vão me desculpando aí, porque o conteúdo do vídeo hoje tá muito legal. Fora o conteúdo que a gente tem na descrição aí, que é o GTA, que é vários conteúdos bacana. Pra quem já curtiu o Gol no início, o link do Gol vai estar aí na descrição se você querer baixar, né? E eu falo rápido e falo muito. Muita gente já chegando aí e falando assim, ó, DG, fala menos, hein, DG. Você fala demais, hein, velho. Ai, ai, ai. Mano, meu conteúdo sempre foi assim, falando demais. E nunca vai deixar de ser assim, né, mano? Falando demais. Cala a boca, cachorrada! Inferno! Aí, ó, parou de latir essas bundiças aí no quintal. Bom, galera, a gente tá com esse Gol G3, é G3? Eu acho que é G3 ou é G4, eu não conheço esses gols. Mas esse gol desse aqui, socadaço no chão, com essas rodas da Ferrari aí, muito, mas muito lindo mesmo. Vamos dar um rolê à noite? Não, de dia mesmo, de dia mesmo. Qualquer coisinha ele tá cantando pneu, ele é um 1.8, e ele não tá totalmente se modelado igual um Gol G3, um Gol bolinha, vamos falar assim, porque eu não sei que G que é esse, eu não sei que modelo que é esse, não sei que geração é essa desse Gol. Mas, vamos falar que é um Gol bolinha. Ele não tá modelado assim como se fosse um Gol bolinha mesmo. Ele tá lembrando um pouquinho o modelito dele, assim, tá lembrando um pouquinho o Audi A3. Pra quem não conhece, o Audi A3 é um carro muito legal, pesquisa aí no Google, vocês vão ver o Audi A3, eu acho um carro bacana. E o sol tá de rachar hoje, hein, mano. Qual é a bala de bola de fogo, o calor tá de rachar. Vai ser lá na praia da Barra, uma moda eu vou lançar. Vai me reenterrar na areia? Não, não. Galera, eu tenho saudade desses funk, velho. Esses funk era muito mais da hora. Teve um vídeo que eu falei que eu não gostava de funkeiro. O que eu quis dizer é que eu não gostava do estilo de roupa do funkeiro. Mas eu curto, mano. Eu curto alguns funks. E não curto, o funk que eu não gosto também é aquele funk que fala as putaria braba lá. Eu não curto muito não, mas eu ouço. Se tiver algum lugar que tá rolando, eu curto. Se tiver numa balada tocar a porra da música, eu vou curtir a música, ué. Eu tô na balada ali, tô curtindo a vida. Já tô fazendo coisa errada que é tá bebendo, sei lá. E eu curto a porra da música, mas eu não gosto do estilo da música, tá ligado? Vamos parar aqui, galera. Vamos passar aqui, vamos dar uma modificadinha no carro. Aí o cara falou assim, ah, eu sou funkeiro, DG, que você tem contra funkeiro, cara? Eu sou funkeiro, nunca fiz mal a ninguém. E no vídeo eu não falo que o funkeiro faz mal pra ninguém, faz mal pras pessoas. No vídeo eu só quis dizer que eu não gostava do estilo e acabei interpretando errado e acabou saindo dando merda lá, dando treta. Galera, ó que roda legal, hein? Virtual, as BBS, cachoeira. Ó, essa ficou legal, ó. Vamos por BBS. Galera, eu liberei esse pack, nossa, eu saí da garagem. Ah, eu sou burro demais. Olha, eu liberei esse pack de rodas, liberei o GTA, liberei vários carros aí. É, vai ter vários conteúdos. Se você for novo no canal aqui e não saber que eu libero tanto conteúdo bacana assim de GTA San Andreas, GTA V também, GTA 4 eu já andei gravando os vídeos. É só você ver meus vídeos aí, tem 200 vídeos, 240 vídeos já. Eu fico muito feliz com essa média de vídeos aí. E pretendo, até no final do ano, ter uns 300 a 350 vídeos aí já no YouTube, né, mano? Bastante vídeo no YouTube pra gente trazer felicidade aí e muitos palavrões, né? Eu falo muito palavrão mesmo. Rosinha? Rosinha, vamos de Rosinha. É isso mesmo, mano, ó. BBS, Rosinha, pá. E eu esqueci de trocar aqui, mano, o nosso skin, né? Que o skin também eu liberei pra download aí, ó. Vamos colocar um skin bacana aqui. Eu tava com o CJ, eu tava com saudade do CJ e acabei ficando com o CJ. Vamos pegar essa mulher aqui toda boa aqui, ó. Ai, ai, ela é toda boa. Puma. Ela é toda boa. Ó, ficou brabo, hein? Ficou brabo, hein? Esse goleiro, hein? Ficou brabo. Tunadão. Vamos lá tunar ele agora, galera. Vamos lá tunar ele pra né, a gente ver como que ele fica. E vamos tentar dar fuga dos PM aí, ó, ó. Tem arma aqui? Você tem arma? Eu não tenho código de arma, galera. Mas vamos aprontar aqui, mano, ó. A mulher endoidou aqui, ó. Bateu no policial. Saiu no soco. O policial tá apanhando a mulher, hein? Corta pra mim, pessoal. Corta pra mim. O policial apanhando de uma moça. Uma moça que é considerada a rainha do tráfico. Agora ela tá atirando. Ela tá atirando, Percival. Ela tá atirando. Imagens aéreas.
Imagens aéreas da cena do crime. Imagens aéreas. Olha o carro forte. O carro forte chegou. O carro forte já tombou. Quase tombou o carro forte. Ela vai tentar roubar o carro forte, Percival. Ela vai tentar roubar o carro forte. Estourou os pneus do carro forte, Percival. Corta pra mim, Percival. Corta pra mim, Percival. Eita, não pode explodir o gol. Parece que agora ela vai perseguir o carro forte, hein? Ela tá matando os restos do policial. Ela vai seguir o carro forte, Percival. Ela vai seguir o carro forte. Ela vai roubar o carro forte. Imagens aéreas pra mim, Percival. Eu quero imagens aéreas. Imagens aéreas. Pega isso, Percival. Não corta, Percival. Ela vai roubar o carro forte. Ela tá tentando roubar o carro forte. Ela vai fechar o carro forte. Ela vai fechar. Nada a ver. Eu tô imitando o Percival aqui. Não tá nada a ver. A força tática acaba chegando no local. Duas viaturas da força tática. Uma dando cobertura e uma em ação. E a mulher tá dando fuga, Percival. Imagens aéreas do momento. Imagens aéreas do momento que a mulher dá fuga. E os policiais começam a dar tiro nela. E o carro dela começa a fumaciar. Nossa senhora, ela bateu de frente no Elantra, hein? Ela bateu de frente com o Elantra. Parece que eu tô narrando futebol agora, hein? Tô narrando futebol. Então, deixa eu colocar a câmera normal aqui, galera. Nossa senhora, 3 estrelas já pra gente dar fuga. Eu vou passar aqui na garagem tuner aqui. Vou colocar o turbão, né? Pra gente dar fuga. E tu nada, né, mano? Tu nadão. Pera aí. Eita, garoto. Isso é, pô. Eu, galera, eu gosto muito de jogar GTA. Pra quem não sabe, meu canal é focado em GTA San Andreas. Comecei aí com vídeo de GTA San Andreas. Um vídeo sem vinheta, sem nada. E acabou pegando essa moda aí de jogar GTA, né, mano? Muito bom jogar GTA. E o carro tá fumaciando, hein? Ó. O carro tá fumaciando, 3 estrelas. As polícias aqui são muito tontas, velho. São muito lerdas das ideias. Ó, tem um helicóptero vindo aí. Imagens aéreas daqui a pouco pra vocês. O helicóptero tá chegando aí. Sou prosa ruim mesmo. Vamos tunar aqui, ó. Vamos dar aquela tunadation. Você adicionando essa garagem tuner. Galera, a última vez que eu fui tentar gravar aqui deu erro. Tomara que não dê erro dessa vez. Vamos rebaixar mais? Ou vamos levantar? É, vamos deixar assim, da altura original mesmo. Pneu, a gente vai colocar uns pneus profissional. Pra ficar mais difícil das polícias estourar. E o turbo a gente vai colocar o Pro, beleza? Boa, garoto, boa. Eita, agora a gente tem que consertar o carro, senão o carro vai explodir, né? O carro tá espirrando, hein? Primeira acelerada que eu dei, já espirrou, já deu esse bug também aí, já, ó. Esse bug é normal, bug é normalzinho. É, galera, despistamos as polícias aí, sem querer, despistamos os PMs. Agora a gente tá livre aí, ó, agora parou de ir. Ó, ficou melhor agora o nosso goleta, hein? Tá baixo aí, não, ficou bonito demais, hein? Goleta de menina. Olha o tiozão andando de carro rebaixado, eu ia falar, hein? De bike rebaixada. Ó, tá pensando que tá bonito, hein? Não tá legal não, hein, tio? Nessa idade andando de bicicleta rebaixada pra gente jovens. Nossa, batemos na polícia de novo, hein? Percival, olha a mulher de novo, Percival. Aprontando no centro de São Paulo. Ela bateu na rota. Na rota não, na Rocan. E o policial da Rocan vai dar tiro. Ela passou por cima da viatura da Rocan, que é a motocicleta, né, da Rocan. E eu tô batendo em tudo, galera. Deixa eu arrumar o carro aqui agora. Deixa eu dar um rolê sincero agora, sem bater. Porque eu tô parecendo aqueles moleque de 8 anos de idade dirigindo o carro. Ixi, cuzão, bugou tudo. Para de dar tiro em mim, hein? Pelo amor de Deus. Ei, ô, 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 ô. Ô, não devo nada pra você não, tiozão. Tá dando tiro em mim por quê? Rolezinha aqui suave agora, galera, ó. Chaveando mesmo, ó. É, essa cor branca deu uns bugations, mas normal. O que você tá arrumando, tiozão? Depois que mata uma praga dessa, você tá errado. Passar aqui no posto aqui, galera, já colocar um combustível. Nossa senhora, o bagulho não tem freio não. O bagulho tá sem freio. A lombada aqui tem que passar meio de lado, senão não passa, ó. Passa no meio de ladinho aqui, ó. Ó, ó. O bagulho quase fez gangorra, fi. Vai. Que é posto? Não é o posto aqui. Eu pensei que era um posto de combustível. Eu não gosto de respeitar sinal. Eu não gosto de respeitar sinal vermelho. Sinal vermelho é porque respeita. Eu sou Tug Life. Tug Life. Fala. Tube Life. Tug Life. Sei lá. Só sei que é vida louca meu bagulho em inglês. Rolezinho aqui, ó. Vou lá abastecer ele, galera. Abastecer. Ó, ó, ó. Não tem freio essa porra, não. Ó, até que enfim passou um cara devagarzinho na lombada.
Olha essa saveiro que top, hein, galera. No início do vídeo ela saiu também a saveiro do Pedrinho. Saveiro muito bacana, Nations. Curti muito ela. Força Tática passou ali olhando pra gente. A gente está habilitado, mas o carro não tá legalizado. O carro está complicado. Envia a senha e tá meio foda, tá ligado? Eita, BMW, tio. Olha a BM. Oh, BM passando a lombada devagarzinho. É incrível, velho. É incrível. Antigamente os caras não passavam assim devagarzinho. Os caras passavam na lombada assim, ó. Vou falar pra vocês o jeito que os caras passavam, ó. Os caras estavam correndo assim a 100 por hora, passavam na lombada. É, mas até que o Gol voou baixo. Voou baixo. Até que o Gol foi mais baixo. Mas os caras decolavam mesmo. Parecia que o carro ia decolar assim. Ia decolar e aí ia decolar, tá ligado? Ai, ai, ai. Isso, chama o tanque agora, galera. Agora a gente só no rolê com sonzeira, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado da narração aí do vídeo aí, muito louco, zoeira mesmo. Os meus vídeos é sempre zoeira e falando muito palavrão, né, cuzão? Então é isso aí, obrigado mesmo pelo play. Deixa aquele like maroto pra ajudar o canal do DG. Eu sempre tô apoiando aí a marca Demorou Street Tier, beleza? Se você querer uns cap boladão, é só você clicar no link que vai estar na descrição. Você tem 10% de desconto no bagulho, beleza, tio? É nóis. Vou no somzinho agora, galera. Vou testar o somzinho dele aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, beleza? É, não quer ligar o som? Ih, agora ligou, pô. Agora ligou. Agora vamos no rolê com o som. Não vira, galera. Quando tá ligando o som, o carro não vira. Agora virou. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Peace and prosperity, drinking not heavy. She can't stop texting me. I don't know how she sweating me. Live bitches can't get with me. Niggas better stop testing me. Niggas can't break bread with me. She ain't on the same shit, young till her own. Aye. Kick her to the curb, she ain't when they learn, I'ma send her home. Grams in the zip. I pack for the time that I spend alone, and I'm just getting stoned. I green like Piccolo, yeah. Took the money from the combo, short like Krillin. Killing songs from the back. I'm from the city of cash. I got a lot of time to grab. I got a fucking tough service. In real estate, I'm without encourage. All my niggas stay down inverted. Hey, to save your energy, conserve it. Keep it to my sense, don't insert it. Watch in the blueprints, I'm in the building. Squad in the building. Minha cabeça, tudo vai ficar bem, irmão. Pra Deus peço saúde, assim eu mesmo busco pão. A inspiração pros rap vem sem encomenda. Quando lembro os moleque amigo indo pra escola só comer merenda. E eu aprendi também que não adianta o champanhe pra estourar enquanto a vitória não vem. Então procura o seu lugar melhor. Eu sei que é difícil manter sua fé com tanto demônio ao redor. Mas mano, quantas vezes você viu o sol ficar pra trás, se perguntando se tu tinha um dia menos ou um dia mais. E quantos Che Guevara nunca aprenderam a ler, partiram antes de virar Guevara. Muito